Resumo: Cúmplices de um Resgate, capítulo 392. Quarta-feira, 8 de julho. Isabela tem dificuldade de se acostumar a viver no vilarejo. Theo diz para Manteiguinha que está apaixonado por Isabela. A família de Vicente o visita na cadeia e, ao perceber que ele tem febre, exige que ele receba atendimento. Manuela pede que seus amigos lhe ajudem a convencer sua irmã a ficar no vilarejo. Começa a sessão de fotos de Laura. Fred ajuda a responder as perguntas em uma entrevista. Helena diz a Pedro que acha uma pena eles não frequentarem a mesma igreja. Pedro diz que pode ir na evangélica com ela. A banda C1R pensa em fazer um show para arrecadar dinheiro para a gravadora. Priscila comemora ser a única vocalista da banda no momento. Marina decide ficar no vilarejo. André diz a seus amigos que sairá da banda. Espero muito que vocês tenham gostado do resumo, tá, pessoal? Que vai ao ar nesta quarta-feira, 8 de julho. Já vai deixando o seu like aí, maroto, pra me ajudar. Se inscreva-se no canal aqui pra não perder nenhum vídeo, nenhum resumo, nem spoiler, nenhuma notícia. E fiquem com Deus, até o próximo vídeo e fui!